Mano, eu tenho que contar uma história pra vocês, que vocês presenciaram ela, mas vocês não teve o final dessa história. É o seguinte, mano, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, mano, a gente está aqui com a minha bola furada, mano. A minha bola estragou. A minha bola, ela foi furada pelo Coronado. Mano, o bagulho foi... Por mim? Você, safado! Você que rolou para diretamente as águas, as profundezas. Não, você colocou eu dentro dela e me rolou um morro abaixo. Rapaziada, vocês assistiram esse vídeo, mano. Se vocês não assistiram, assistem, porque esse vídeo é muito bom. Mano, se você não assistiu, eu vou deixar um trechinho do que aconteceu pra vocês. Soltou, soltou. Ai, estourou o portão, viado. Quebrou o portão. Viado, quebrou o portão. Rapaziada, mano, vocês viram o que o Coronado fez? Não, meu amigo. Ele fez com que estragasse minha bola e estragasse o portão. Ou seja, ele estragou tudo. Ele double kill? Ele estragou até as costas. Olha, ele se estragou. Eu tenho lembranças do vídeo. Será que dói? Não, agora já sarou. Mas eu fiquei dois dias dormindo só desse lado. Não gosto de dormir desse lado. Rapaziada, mano, a gente pensou, no final do vídeo a gente guardou a bola e tudo mais, deixou no cantinho pra gente gravar mais vídeos com a bola. E, velho, acordamos no outro dia, ela estava murcha. Então eu vou ter que achar onde furou ela. Algum lugar furou, porque quebrou o portão, como vocês viram lá. E depois que quebrou o portão, a gente chegou aqui no outro dia e ela estava murcha. Então deve ter dado um rasgado e você está me devendo uma bola. Você me deve umas costas novas. Ah, melhor eu ficar com a bola. E, gente, ó, eu quero mostrar pra vocês que eu vou achar o buraco da bola aqui. E eu também quero mostrar pra vocês o seguinte. E tudo aquilo que eu fiz errado está sendo consertado. Olha, eu acho aqueles... é pouco. Mano, aqueles caras ali veio pra salvar minha vida. Porque o Elton assistiu o vídeo e ficou falando. E é que você quebrou, que você não arruma, você quer ok, blá blá blá. E o síndico, e fala. Eu acho é pouco. Tem que arrumar mesmo. Vamos ver quem joga um outro na piscina? Agora. É mesmo. Vamos mesmo? Vamos ver quem que é mais forte, então. Vamos ver, então. Segura aí, mano. Calma, deixa eu tirar meu tênis. Jansh! Deixa eu pegar um celular. Josh! Jan! Ih, Coronado! Morra! Eu achei que você ia, Coronado! Moleque do caralho! Mano, ele segurou no último segundo! Olha que moleque atentado, eu tava seco! E eu estava também! Você teve um plano muito bosta! Ai, mano. Quem ganhou? Quem ganhou? Eu, mesmo quem ganhou, que vai perder. Porque você ganhou primeiro, eu caí por cima de você. Então eu ganhei? Não, você perdeu. Ah! Eu também perdi. Somos perdedores, Nath! Esse é o significado de ganhar? Porque, ó, toda vez que eu tiro um racha com o Renato e ele ganha de mim, ele fala que eu perdi, então quer dizer que eu ganhei? Então quer dizer que... Peraí, ah. Ó, se você ganhou primeiro e você perdeu e eu ganhei, é assim que eu ganhei? Aham. Então é isso? Isso é ganhar? Isso é ganhar. Caiu, né? Molhado? Legal. Eu não gostei. Mano, vamos descer lá embaixo que os caras já tá fazendo todo o trampo. Velho, que bosta que nós fez agora. Por que, velho? Eu tava sequinho. Eu tava lindo. Que lindo, cara. Se eu colocar aqui e pular lá embaixo, dá certo? Duvido. Com ela enchida, né? Tá louco? Ah, tá. E se vai encher ela de água? Eu pensei numa ideia muito impensada. É. Será que nós encher ela de gás zero vira um balão? Vira também. Também? Mano, vamos fazer o seguinte. Vou tirar a foto da thumb. Vou tirar a foto da thumb já? Vamos. Vamos dar mais um pouquinho. Não. Tá frio, mano. Eu não queria molhar esse boné. Nossa!
Mas você gostou do... Gostei, colorado, safado. E sabe eu amei. Eu amei, safado. Safado, tá gelado. Pega uma coberta pra você. Coberta pesada, não? Daí, mano, os caras estavam acabando o trampo, eu nem vou mostrar isso fazendo. Mano, eu vou fazer o seguinte. Vamos lá mostrar os... Vamos lá mostrar os caras fazendo o trampo deles. Ai, Dani, quer pular na piscininha? Tá uma delícia. Você fica o quê? Eu vermei? Ah, viado! Você pula, você fica vermelho a piscina? Você tá em mar de sangue? Eca. Um moleque do caralho. Água de novo. Vai. Tá gelado. Mano, tô de roupa. Tá bom. Me dê a mão, meu amigo. Solta. Pô, oh, segura. Vai, Coronado. Você consegue, meu amigo. Você é capaz. Eu vou mandar. Eu vou rodar. Mano, hoje é a thumb. Esse vídeo é extensão. Como chama? Extensão. Instengro. Como chama? Estendeu. Consegui. Mano, bora. Bom, rapaziada, já vamos descer ali. Parece que os caras já tá finalizando. Mano, tô todo molhado. Não era nem pra querer pular na piscina. Mano, tá todo mundo aqui. E aí, mano, como que tá? Joia, tá na boa? Tá consertada a grade dos meninos. Aí sim! Lá, Babalu. Ah, e aí, Babalu? Tá de boa? Consertou ali, mano? Consertou. Tá tudo top. Você viu como que aconteceu esse acidente aí? Como é que foi? Mano, mostra pra ele, Coronado. O imbecil que... Eu não. É brincadeira. Ó, eu acho que vocês homens não teriam coragem de fazer isso que ele fez. Escutem o barulho da batida. Mano. Ali. Mano. Vê isso aí, velho. Olha isso aqui. Olha isso aí. Nossa. Entrei dentro da bola. Mano. Tudo lindo, normal até aí, então. Olha isso, velho. Olha. Me enrolaram. Olha isso. Olha, bate no portão, ó. Olha o barulho. E você acredita que além dele quebrar o portão, ele estourou a bola? A bola estourou? Estourou, mano. Nossa. Bagulho louco, hein? Coronado, você está me devendo uma bola nova. Você me deve com colunas. Rapaziada do céu, mano. Opa, agora é minha vez de fazer minha filmagem também. Aí sim, hein? Tamo junto, mano. Valeu por ter consertado ali. Vou dar uma averiguada. Ó, os caras queriam ver. Mano, foi ele que estragou o portão. Olha isso. Não ia ter uma bola dessa aí por nada. Entrou. Entrei dentro da bola. Mano, a reação dos caras. Feliz. É o Coronato? É eu, Coronato. Olha, os caras rolou, eu. Olha isso. Olha a velocidade. Olha que bate o portão. Eita caralho. Eita caralho. O bagulho quebrou, não quebrou. Mano do céu, os caras fez um trampo nervoso aqui. Nervoso, top, valeu, top. Mano, falou, velho. Obrigadão, hein. Aí, Altão, tá tudo soldado, ó. Tá tudo, né? Já tá dá tudo pra quebrar de novo. Vamos dar uma roladinha aqui agora? Tá louco? Não rolar isso aqui batendo esse portão, quebra de novo. Ó, tá tudo feito a solda, rapaziada. Mano, tá tudo certo. Valeu, rapaziada. Muito obrigado, mano. Trampo fera. Valeu, top demais. É nóis, tamo junto. E agora eu vou falar pro Altão que tá tudo certo. Tomara que caia. Tum, hein? Toma, né? Não é hora você tirar esse negócio daí. Então, achei você. Serviço concluído. Ficou bem feito? Ficou top. Aguenta agora. Aguenta. Pode bater, pode ralar, pode pinar, pode vir com Chevette. Tá. Segura no Chevette? Não, Chevette vai pra lá no Rio daí, né? O que você fez lá? Mano, tá top, Elton. Na hora que você viu o vídeo, você acreditou que nós tivesse coragem de fazer isso? Rapaz, eu vou falar pra você. Acho que vocês tomaram uns gardenos, não. Por quê? Não é bem doido, né? É doido? É lindo. Mano, a gente é um pouco fora da casinha. Elton, tá tudo arrumadinho lá. E, velho, agora fiquei só com o prejuízo agora da bola. Tem que arrumar a bola agora também. Eu acho que eu vou achar o furo. Eu vou comprar aqueles bagulho que remenda pneu. Tá louco lá, velho. Só encher de novo. É um furinho de nada. Só colocar um band-aid e já era. Ah, pronto. Rapaziada, mano, vou deixando esse vídeo por aqui. Coronado, ele furou minha bola. Queria mostrar pra vocês que a culpa foi totalmente dele. Não teve nenhum incentivo meu. Porque ele fez tudo isso porque ele... Olha o que ele faz, ó. Agora fui eu. Agora tá filmado. Mas você ia fazer também. Não, você tava vendo. Entrando. Mano, olha o que o Coronado é capaz de fazer. Ele pula na piscina, vai no barro. Ó, ele passa... Ô, Elton. Olha o que o Coronado fez. Não, ó, vem ver. Não, vem ver. Vem ver. Não, corre aqui, corre. Olha, o Elton ama um... Ele ama um... Ó, Elton, ó.
Não, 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 dá na cara. Ó, tem um pano ali embaixo, rodinho e um balde. Mas e calma, eu tenho que defender, porque ele estava entrando também. Quando ele viu que eu errei primeiro, ele voltou lá contra a mão e me acusou. Viu? Né? Viu? Mas eu sou esperto, né? Deixei. Lógico, é. Se tivesse chamado eu primeiro, você, aí eu ia brigar com ele. É, viu? Agora que você já sujou, eu vou ir. Então some então. Olha, você vai. Não, pera. Vai sujar a casa inteira? Não, eu vou tirar o tênis aqui então. É, vamos tirar o tênis aqui então. Aí, agora você vai ficar com a sujeira, até porque você sujou primeiro. Nossa senhora. Cara, de Todd. Eu juro, eu acho que o Coronado aqui, rapaziada, a gente leva muito na brincadeira. Mas, velho, eu acho que o Coronado é o que mais estraga as coisas aqui em casa, tá ligado? Não é, nego? Mano, eu acho que não é o que mais acaba com as coisas. O povo vai arrumando e vai quebrando. Mano, não para, a gente não para. E o churrasquinho vai vir ou não vai vir? Olha só, meu amigo, o que eu faço com o Coronado? Não. Ah, Coronado. viado. Bocô. Que foi? Vai vir churrasquinho hoje ou não vai? Top? Aí sim, aí. Nossa, mano. Quando esse cara vem aqui em casa que vai ter coisa boa. Ai, mano, então é isso. Coronado, você me deve uma bola, você me deve um tênis, você me deve um pano limpo. O quê? Parece que ela fala. Mano, Coronado, nós vamos achar a bola. Vai achar a bola. O furo da bola. E depois a gente vai reformar a bola. E depois a gente vai fazer mais desafios malucos. Sabe o que o Gui falou que ele quer fazer? Ah. Pegar o Chevette, você dentro, eu, atropelar eu o C dentro. E você rolar. Tá louco, já não passava aquele acidente. Mano, quem quer esse vídeo, mano, deixa muito seu like. Eu prefiro morrer de morte morrida e não me matar. Ah, tá. É mais legal. Mano, é isso. Vou deixando o vídeo pra que você gostou. Deixa o like, valeu, falou. Fui.